Olá, eu sou o Jean-Louis. Estou aqui para convidar a todos para a minha exposição virtual Olhar de Dentro, inspirada no grande artista Paul Gauguin, que dizia: eu fecho meus olhos para ver. Porque para mim, o olhar interno, dos sentimentos, do autoconhecimento e também do sagrado, é base para o meu criar. O convite é para entrarmos em contato com beleza e harmonia. Mesmo em tempos em que se tem externamente ao caos, a arte conectada tem o poder de nos elevar, de despertar nossa essência, de nos guiar no encontro com a beleza da vida. Esta exposição convida para olharmos com olhos do coração a tudo que se passa conosco. Contemplar uma obra de arte que nos toca é uma forma de meditação, um contato com o mundo não físico, que pode influenciar de forma mais saudável nossas ações externas e nossa convivência humana. Nesse momento de convite a um despertar coletivo mundial, senti um chamado para disponibilizar por valores mais acessíveis obras que tenho no momento disponíveis, com entrega nacional, no intuito de disseminar esse propósito de levar arte para despertar e também de me manter criando e propagando leveza, beleza e harmonia através da arte. Este é o convite. Bem-vindo, bem-vinda.